Cala a boca, desliga o alto, cala a boca. Achei, achei. What the fuck is that? Oh god, oh god, oh. Stay, yeah. Up in here, let's go. Teleportaram ele, quando brilha azul é porque teleporta. O Arco vai morrer pro inseto, não acredito que ele vai morrer pro inseto. Vou teleportar ele, boa! Hello? Hello, is there someone? Hello? Hello, hello? Where are you? Hello? Someone? Someone. Where are you? Where are you? Oh no! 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 Oh fuck! No! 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 No, no. Are you good? Liz died in my arms, and I cry so much. Oh. O que aconteceu? Ai meu Deus. Ai meu Deus, o Ark vai ser comido. Ele foi embora. Vai, Ark, sua chance, corre! Vai, Ark! Corre, Ark, ele foi embora! Vai, Ark! Le fiche au chocolat. Essas foram só as últimas palavras. Meu Deus, ele viu! Morreu. Ele viu! Morreu. Não! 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 Generator. What? The Noretta. Oh, you took it. Ele só parece quando ele saiu, todo mundo. Yeah. You're like a cat. Where is the pet option? Be away like a cat. You prepare for no, this? No, this one. You like it? Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, my. Open!
Open! I killed it, I killed it. I saved Dark. Sorry. Ele caiu duro. Vamos lá matar os Tempest. Ele morreu. Alize. Oh, get out. Hey, motherfucker. Okay, nice. Não consigo chegar. Cara, o Boogers me caetou nas costas, que absurdo! Cadê o outro? Ele me deu 3 mortes instantâneas, eu só morri! Fica na frente que eu tô com pouca vida. Também tô com pouca vida. Nossa, a gente é muito ruim! Nossa, vocês são muito ruins! Não! Só ficou o Ark! Vai, Ark, você consegue! Yes, vai, Ark! Vai, Ark! Eu buguei isso! Da onde que veio? What the fuck? Yeah. Let's go! Oh, não! Be careful. Fuck off! Meu Deus do céu, ele foi ver o bicho, velho. É muito suicida, cara. Ele é. Vai, Ark, sai, que você tá esperando? O que ele foi olhar?
Meu Deus! Ah, entendi. Tão empurrando. Tem uma, hein? Que ele termina vivo, cara. O chão. Não! Não, Mike! Qual que é o problema dele? Francês doido. Ah, a gente não tem o radinho de transmitir mensagem? Ele, não, não tem. Ele brincando, mano. Eu vou lá chamar ele, será? É pay-per-view essa são porra? Suicidas, aparentemente. Mano. Cabeça do bicho. Olha o bicho virando a cabeça. Ele vai morrer, ele vai olhar pro bicho e... Ai, é que isso. Nossa, que raiva. Ele tá voltando, Lizzie. Pode voltar pra nave. Ai, mano. I was playing with the collier. You're crazy, oh, totally crazy. Crazy guy, crazy French. Hello. I am lost. No, it's here, it's here, it's here, it's here. Be careful, turret. No, it's not here. Oh man! I lost my. Okay, it's okay, it's okay. We are good? No. Eh, we are gonna die. Go! Where is the. I don't know, but I think it's dead. It's here, it's here! Come on, let's go! Where? Here! Oh god, look out! Oh no! Okay. Goodbye, goodbye! Meu Deus, what the fuck? Mano! Mano! Oh god! Oh no! Let's funky go! Ah, oh, no! Beware! No! Go back! Back! Go back! Ah, no! Here! Here! Follow me! No! Ah, no! Why you need to just run? You're crazy! Então de novo essa história, Vitão, o que aconteceu? Tava eu e ele, aí ele, tipo assim, eu não entendia nada do que ele falava, ele não entendia nada do que eu tava falando, tá ligado? Aí ele pegava e falava, hello, aí eu, hello, aí ele começava a falar os bagulho e eu começava a falar também, tá ligado? Aí ele falava os bagulho e eu falava assim, sei não, hein? Hello, Ark. Yes. Hello. Yes. Hello. Vamos pro churrasco, gurizada. Hello, Ark. Ark. Yes. Hello. Hello. Here. Ark. Ark. Where? Here. Abajur. Devolve o churrasco, velho. Abajur.